Ministro da Educação na Comissão Função Pública suspendeu ona professor nebe halo agressão físico a sua estudante e a escola STM Becorá. Ministra da Educação, Dulce de Jesus Soares, atuou na pedido da Comissão Função Pública, onde suspende o professor Pedro da Conceição, o se escola STM Becora, também halou agressão física a soro estudante José López Guzmão, nebe viral e a rede social. Dulce afirma, a hu ohin, professor refere, se la halou niaknar hanesan manorin, também considera ação professor refere crime, unes se processa tuir lei nebe mak vigora. Ministra da Educação, Dulce de Jesus Soares, atou questão, né? A foi na sorumalo o estudante vítima José López Guzmão, onde inan Olga de Jesus López, e é edifício Ministério da Educação, Vila Verde, Quintané. A tui regras que era Ministério e obrigação, uma catarruca, informação e pedido ba Comissão Função Pública. Hanesan agente e administração pública, regras, né? Comissão Função Pública, mas aplica ba funcionário público, ser nebe, mas halo infração disciplinar, ser hanesan, né? Então, o Ministério coopera, o Anhira Comissão de Função Pública, halo hatungo na sanção ba professor ida. Mas no nema ka, horsek, quando acontece ida ne, quando o vídeo ne sai, e a mihetan, hosi, sua excelência, presidente da República Rasik, ho ema se lutar, haruka mai Ministério da Educação, e Ministério da Educação, imediatamente, halo carta ba Comissão de Função Pública. E mos, investigação, tuir quedas, hori completa, halo auto, ba caso ida ne. Sim, passo tu irmã, mas o Ministério tem que gerir o INSA, a tu hija fala professor, ele taca o professor, mas não é disciplina. Vítima de Inan Olga de Jesus López Ateten, família hatou queixa, ele processa professor, né? Tu ir dalang legal, também lamenta tebes, o ação nebe professor, né? Halo banioan. Momento acontece, né? Hane oan, né? Mas nela hatene. Nela hatene. Minha colega será na museu, fale filho, né? Mas hau. Autor e a camaleta não haré. Ei. Ai, Zilipi ne halo sai de escola maka. Mestre baku hali uang asane. Ai, hau ni lima ay mama roto. Hau kosar. Ai, tama sai dia hau hare fidu ni ne temi hau dia. Ne hau ni main nia, ne hau ni main nia. Laki lor mestre prok pak. Hau atu hau ni lima ay mama roto. Hau kosar parmate. Ai, tama sai dia mak. Zilipi halo sai de escola mak. Mestre ne baku ni hanesane. Ah, queixa bate ona. Queixa bate ona, sim. Vai a polícia be pensi, onde roba nene, loritona ba Ministério Público. Neve ira ne parte ira. Hansa oin hau ho ministra, a tu recupera para lavar que fila fali ba protege lavar que fila fali ba escola, mas crime ira be nasane. Agressão física no B comete-se professor Pedro da Conceição a seu estudante José López Guzmão. Acontece a terça lorong rono sem itufulane, mais ou menos tuco sanolo recém, o anjira processo de aprendizagem laohela. O agressão físico né, halo estudante José López trauma, to estudante né, labrani a tuba escola, tuir processo de aprendizagem. Agostinho da Costa, Leo Borges, ZMN.